Pessoal, uma dica aqui. Quando você ouvir um barulho de algo vibrando, parecendo um plástico na região do motor, na Hyundai Creta, ou até mesmo no HB20, ambos TGDI, é isso aqui, ó, o defletor do intercooler. Viu? Solução, ó, solta os dois parafusos e aqui embaixo, ó, onde ele fixa aqui, ó, aqui e aqui, é só colocar uma fita anti-ruído, uma fitinha de espuma, alguma coisa assim do tipo. E aí, ó, sem ruído, beleza? Fica a dica aí. Aí, pessoal, coloquei a fitinha dos dois lados. Agora, mexe nada. Tudo firme.